tudo bem com você? Se é a primeira vez que você está chegando aqui no canal, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Eu me chamo Rosa Helena e este é um canal de costura criativa. No passo a passo de hoje, eu vou te mostrar como fazer essa linda necessaire transparente de uma forma muito fácil e rápida de fazer. Você vai gastar poucos materiais e vai lucrar bastante vendendo essa peça aí no seu ateliê também. Dá para ser feito na máquina doméstica ou mesmo na máquina industrial de uma forma muito rápida. Lembrando que aqui são somente medidas, não tem molde para imprimir. Uma peça fácil, fácil que você vai fazer ela bem rapidinho aí no seu ateliê. Vou colocar aqui algumas coisas para você ver, algumas formas que ela pode ser utilizada, como porta-esmaltes, como porta-maquiagem, uma necessaire de viagem. Dá para você guardar muita coisa aqui dentro. E o bom é que dá para visualizar tudo que está dentro dela, para ela ser transparente dessa forma. Veja bem como que fica tudo muito bem organizado. É uma peça muito legal. Eu tive essa encomenda dessa necessaire e resolvi trazer para vocês. Veja só que coisa mais linda. Ela ficou muito linda. Aqui eu utilizei o plástico cristal de gramatura 30, tá? Esse plástico, essa gramatura também dá para costurar na máquina doméstica. É só você colocar a agulha 14 ou superior, tá? 14 ou 16, que dá para fazer. Aqui a minha foi feita na máquina industrial com a agulha número 14. Mas é de um jeito muito facinho de fazer, que eu tenho certeza que você vai conseguir fazer aí no seu ateliê também. Se é a primeira vez que você está chegando aqui e ainda não conhecia, aqui tem vídeo novo todos os dias, às 18 horas e 18 minutos. Então, se você ainda não é inscrito, aproveita e já clica no botãozinho de se inscrever e ative todas as notificações. Assim o YouTube te avisa logo quando eu postar um vídeo novo e você não vai ficar de fora de nenhuma novidade, não é mesmo? Para começar, já me fala aqui nos comentários de qual cidade que você está me assistindo, para a gente saber até onde esse vídeo vai chegar. Aí, dicas de sugestão de preço de venda eu te passo durante o vídeo também, então fica comigo até o final. Agora vem comigo e vamos ao passo a passo de hoje. Para fazer a nossa necessaire, nós vamos precisar dos seguintes materiais. Aqui eu estou utilizando plástico cristal, o meu é gramatura 30, mas você pode fazer acima do 20 que fica legal. Se você quiser também, você pode fazer ela no tecido, você vai costurar um tecido no outro, né? Fazer aquele sanduíche, tecido manta e tecido de forro, para fazer essa peça. A medida do meu. Aqui do corpo, essa parte maior do plástico, você vai cortar a medida de 22 por 45 uma vez e duas vezes na medida de 15 por 10. Aqui o que que a gente vai fazer? A gente vai marcar o meio nessa parte menor, na parte de 10, que eu vou marcar o meio da minha peça, o meio do meu plástico nos dois. Que o meu tá marcado de caneta porque eu sempre risco com a caneta para cortar. Deixar separado aqui. Aqui também nessa parte você vai marcar o meio, você dobra seu plástico ao meio e faz uma marcação, dá um pequeno pique no meio dele. Aqui, ó, de um lado e do outro. Esse aqui eu já deixei marcado, mas é só você dar um pequeno pique nessa parte aqui, olha. Vai dar um piquezinho com a tesoura para você marcar. Então dá um risquinho de caneta para marcar essa parte. Vou utilizar um zíper também. Aqui na medida de. O meu tem pouco mais de 30 centímetros, o meu está com 33, mas é porque eu vou montar ele. Mas se você for utilizar aquele zíper que você comprou lá no armário, você pode comprar o de 30 centímetros que dá para fazer. Tá? Aqui eu vou colocar a minha etiqueta, o cursor do zíper e o viés. Eu estou utilizando aquele viés mais largo, tá? Mas se você tiver o estreito também dá para fazer e fica legal. A primeira coisa que eu vou fazer aqui é pregar o viés na parte de cima, menor, dessa parte menor aqui. Onde eu dei o pique, que vai ficar para baixo, e na parte de cima que eu vou pregar o viés. Como que eu vou pregar? Vou fazer ele ficar um pouquinho mais estreito. Então, eu vou costurar aqui em cima e virar. Para ele não ficar tão grosso. Eu costuro dessa forma, viro para cima. E vou virar aqui novamente, para ele ficar mais estreitinho. Fazer isso aqui dos dois lados. Fica desse jeito. O que é que eu vou fazer? Eu vou reservar essa parte aqui. E já vou pregar aqui o meu viés de um lado e do outro. Da mesma forma. Aqui eu não vou abrir. Se você quiser, você pode abrir. Mas eu não vou abrir para o meu viés ficar um pouquinho mais estreito, como eu falei. Vou pregar ele de cima e embaixo. Thank you.
de um lado e do outro. Esse é um modelo de necessaire que você gasta pouco para fazer e vende muito fácil. Dá para ser utilizado também como porta-medicamento, porque fica fácil de visualizar o que tem lá dentro, né? Para a pessoa carregar. Ou mesmo para deixar guardadinho em casa. E antes de pregar a parte lateral, vou colocar a minha etiqueta aqui. Se você ainda não tem sua etiqueta, eu te indico a aplicar etiquetas e recortes. Eles têm peças maravilhosas, fazem a arte também do seu ateliê, que eu vou descer 5 centímetros. Vou deixar uma marcação aqui para dar para você ver melhor, da pontinha. E eles enviam para o Brasil inteiro. Um preço excelente, vale super a pena. Que eu vou posicionar aqui no meio para costurar a minha etiqueta. Até para quem já tem etiqueta também, eu indico dar uma olhadinha lá, que o preço é tão bom. E todo mundo que eu indico gosta bastante do trabalho, do atendimento deles. Obrigado. Agora que a gente vai vir com essa parte aqui lateral. Vou cortar esse excesso de viés. Olha, eu marquei, eu dei esse pique aqui no meu plástico e vou colocar aqui dessa forma aqui, olha, do lado de cá. Eu vou posicionar aqui pique com pique, meio com meio e vou costurar, passando a costura em cima dessa linha onde eu já costurei e vou deixar meio centímetro aqui antes de começar e terminar faltando meio centímetro para terminar. Porque essa aqui é a parte onde nós vamos virar ela para costurar na parte de cima. Eu costurei e deixei essa beiradinha aqui sem costurar, fazer isso aqui dos dois lados. Você vai encontrar o pique, né? Não sei se tá dando pra ver aqui direitinho pelo celular. Meio com meio. E vai posicionar. Feito dessa forma, eu vou dar um pequeno corte aqui na diagonal, para facilitar na hora da gente virar para costurar ele de lado. Fazer isso aqui dos dois lados, que é bem pequenininho, só um corte aqui atravessado, um piquezinho. E agora eu vou virar ela assim, para costurar aqui de lado. Fazer isso aqui dos dois lados. Aqui você posiciona. Olha só como que ela já vai tomando forma de necessaire depois que prega essa parte. Aqui eu falei o contrário. Na verdade, a etiqueta é pregada aqui, olha, do lado do viés. Porque se a gente prega do lado contrário, o viés, o acabamento vai ficar para dentro. E aqui, no caso dessa necessaire, a gente quer que o viés fique pro lado de fora, né? Fique aparecendo. E agora, vou fazer a mesma coisa desse lado. Aqui, para deslizar a costura, para deslizar mais fácil, na hora que você estiver costurando o sintético, o plástico, é utilizar mesmo o calcador de teflon. Ou se você não tiver o calcador de teflon para costurar aí na sua máquina, você usa alguma coisa para lubrificar o plástico. O mais indicado, para não estragar a sua máquina, é você lubrificar com óleo de máquina, o próprio óleo de máquina mesmo que você usa para colocar no motor, você usa para lubrificar, tá certo? Esse é o mais indicado. E agora eu vou virar aqui um pouquinho. E passar a costura. Dessa forma, como que ela já vem ficando. Agora eu vou virar o meu viés aqui para rebater a costura. Vou fazer isso aqui dos dois lados. Eu viro assim e vou passar a costura em volta dele todo. Abrindo com o viés mais largo, abrindo ele toda a forma correta de costurar, é até mais fácil para pregar.
Porém, eu acredito que dessa forma que ele fica mais bonito. O acabamento eu acho que fica mais legal. Mas é gosto, né, pessoal? Eu levanto o calcador e viro a peça. Pra dar pra gente fazer essa voltinha. Levanto o calcador de novo e viro a peça novamente. Vira com cuidado, tá? Porque como você tá trabalhando com plástico, se você puxar muito forte, o plástico rasga. Aqui a gente vai fazer dos dois lados. Aqui, olha, eu já peguei o viés dos dois lados. Como que ele fica? Fica dessa forma, dos dois lados. Agora nós vamos pregar o zíper. Como que a gente vai fazer? Você pode estar utilizando aqui o zíper de metro, né? Igual eu te falei, ou então o zíper tradicional. Aqui eu vou utilizar o zíper de metro. Como que eu vou fazer? Eu vou abrir esse zíper. Né? Você pode até abrir ele todo se você quiser. E vou pregar ele com a cremalheira aqui, olha, virado, voltado para o lado de dentro. Porque vai ficar viradinho para cima depois. Vou cortar esse excesso de viés para ficar retinho. Que isso tem que estar reto. Aqui, ó, dessa forma. Eu não vou pregar ele aqui do lado de fora, não. Eu vou pregar ele pelo lado de dentro. Aqui, como que eu faço? Eu vou virar um pedacinho pra cima, aqui, e virar ele aqui abaixo, dessa forma. Aqui, ó, vai ficar assim. E vou costurar ele até aqui no final. Dessa forma aqui. Deixa eu mostrar de novo, pra quem não entendeu. Você pega ele aqui, ó. Coloca ele encostando a parte de cima. Segura e vira de um jeito que ele vai fazer um ângulo aqui, olha, 45 graus e vai vir retinho, dessa forma. Deu para entender? Colocou ele aqui encostado na parte de cima e vira de um jeito que aqui, olha, vai vir encostando. O final do zíper vai vir encostando aqui na parte superior e você vai costurar. Um pezinho de máquina. Olha como que ficou. Do lado de cá, a mesma coisa também. Deixa eu separar meu zíper aqui. Encostei. Aqui. E virei. Aqui, ó. Vai dar essa parte aqui, olha. Vai dar como se fosse uma preguinha. No lugar que eu vou costurar daqui pra cá. Pra ficar na largura certa. Esse cestinho aqui que eu uso para guardar meus clips, tem aula dele aqui no canal também, tá? Agora nós vamos pregar o viés. Como que eu vou fazer? Eu vou pregar o viés aqui pela parte de baixo para rebater para cima. Porque o zíper está pregado aqui desse lado. Ah, esqueci de falar desse detalhe. O zíper sempre abre da esquerda para direita. Então, do lado direito você deixa sobrando o zíper, tá? Que eu vou começar com o viés aqui por baixo. Por baixo, passando pela frente, para depois virar ele para cima, tá? Vou pregar ele assim. Eu gosto de pregar desse lado. Então, vou começar desse lado aqui e vir pregando até dar a volta. Uma dobradinha aqui pra não amassar muito meu plástico. Aqui eu vou dar um espacinho, que é a quantidade de abrir essa necessaire, né? Que aqui, olha, você pode colocar um acabamento aqui pra ela abrir toda. Então, deixar um pouquinho do viés. Eu vou deixar um pouquinho, que é o tanto de abrir ela toda, que é só você medir dessa forma aqui, ela tá toda aberta. Então, aqui eu começo com o meu viés novamente desse lado. Vou cortar esse excesso do zíper aqui. Começo, continuo pregando ele aqui, sem cortar esse viés. Porque esse daqui é o charme dessa peça. O acabamento em viés aqui, nela toda.
que o meu viés não vai pegar meu zíper todo, porque eu deixo uma beiradinha dele aqui pra montar o meu zíper. Agora eu vou virar ele. Tá quase pronta a nossa peça. Vou virar assim, pra rebater a nossa costura. E agora aqui eu já vou passar uma costura direto nele. Eu vou virar meu viés pra cima. Pra quem ainda tem um pouquinho de dificuldade com o viés, faz com o viés largo, sem dobrar ele dessa forma, igual eu estou dobrando nessa peça aqui. Faz ele com ele inteiro, abrindo ele todo, né, pra costurar, que é mais fácil. Pra quem tem um pouquinho de dificuldade ainda com o viés. Pra quem não tem, então, pra quem já quer treinar um pouquinho mais, se arriscar mais no viés, vai ver que não é difícil, não. Só requer um pouquinho mais de paciência na hora de você esticar ele aqui, olha, pra rebater a costura. Mas fica lindo o trabalho, você vai ver que realmente vale a pena o esforço, tá? Já está quase pronta a nossa necessaire. Pronto, aqui agora eu vou montar meu zíper, encontro os dois lados, certinho dessa forma aqui. Colocar um clipe para montar. Como que eu faço? Tem gente que tem dúvida, né, na hora de montar o zíper comum. Esse é meu jeito de montar. Eu sempre corto um pouquinho da cremalheira aqui, olha, uns quatro dentinhos do lado direito, porque eu sou destra. Se tem outra, eu cortaria pro lado esquerdo. Passo o cursor aqui, até passar o final do cursor. Seguro, venho e encaixo. Seguro. Pronto, montado. Fica montado o final. Agora, para fazer esse finalzinho aqui, o terminal, eu vou fazer com o próprio viés. Cortei aqui o excesso do zíper. Cortei bem retinho. Vai ficar um trabalho bem legal. Essa necessaire vai ficar bem linda. Olha só, gente, que luxo essa necessaire que tá ficando. Aqui também eu quero ela com um acabamento fininho. Eu vou dobrar 1 centímetro de um lado, passar, e 1 centímetro aqui do outro. Aqui, ó, cortar dessa forma aqui, dando a volta. E vou costurar aqui assim, nessa parte. Aqui, ó, desvirar. Coloco ele pra dentro. E viro. Só que aqui, olha. Corta a pontinha para não ficar tão grosso. E viro ele aqui para cima, para fazer esse acabamento. Agora é só recortar as linhas, refilar e já está pronta a nossa necessaire. E esse foi o resultado do nosso passo a passo. Vejam só que necessaire mais linda. Aqui eu utilizei o zíper fino, tá? Tem o de 5 e tem o de 3, eu utilizei o de 3. É o mais fininho. Igual eu falei, o plástico cristal é o de gramatura 30 que eu utilizei nessa peça. Se você não tiver o 30, o 20 também dá para fazer. Ele dá uma boa estruturada, não fica tão grossa igual essa daqui, mas fica uma estruturadinha legal também. Dá para você fazer nele para vender. Aqui eu compro o plástico cristal de gramatura 30 em grande quantidade, porque é o que eu mais utilizo, sabe? Então é o que eu mais tenho encomendas nas peças. Então eu prefiro comprar nele maior quantidade para sempre ter. Veja bem, que fofurinha que ficou essa necessaire. Eu estou apaixonada. A gente vê muito esse modelo no Pinterest. Os sites americanos sempre vendem muito esse modelo.
E como eu tive a encomenda que a cliente me mandou a foto com as medidas que ela queria. Eu vou te mostrar aqui a medida final dessa necessaire. Aqui, olha. Final dela ficou com 17 de altura. Ficou por 21 de largura. E 9 de profundidade. Com um tamanho muito bom. Excelente para carregar em viagem, tá? Para você colocar aqui dentro shampoo, creme, sabonete, dá para você carregar tudo aqui dentro, um tamanho excelente, tá certo? Preço de venda, sempre me perguntam, Rosa, por quanto que eu posso vender essa peça? Gente, a sugestão de preço de venda varia muito de acordo com o preço do seu material aí também, né? Isso aqui a gente tem que levar em consideração na hora da gente precificar o nosso produto. Aqui em Belo Horizonte eu compro plástico cristal a R$ 18,90 o metro, tá? O zíper eu também compro em grande quantidade, então ele sai um preço muito acessível para mim, sai a menos de R$ 1 o metro. Cursou também muito barato e viesse também. A minha sugestão de preço de venda, o valor que eu estou vendendo essa necessaire aqui é R$ 39,90, tá? Espero que vocês tenham gostado do passo a passo de hoje. E se você gostou, já comenta para mim aqui embaixo qual dessas cores que você mais gostou, amarelo, preto ou vermelho, para eu saber que você ficou até o final do vídeo aqui comigo. E eu te espero aqui amanhã às 18 horas e 18 minutos para mais um passo a passo. Um beijo e fiquem com Deus!